Você pode contar sobre o passado sofrimento? Eu tive problemas com meu irmão, né? Eu não converso com ele. E muitas brigas dentro de casa. E vícios também. Viciado em quê? Maconha e cigarro. Com cigarro? Então, além de ter traumas de briga, confusão, né? Dentro de casa, você é viciada também? Maconha e cigarro. Como é que você chama? Aline. Você crê que Deus pode apagar? Daqui um minuto ele vai apagar da sua memória. Que você, ó, daqui um minuto eu vou te perguntar. É Aline? Aline, você era viciada em quê? Aí você vai falar assim: pastor, eu nunca fui viciado. Mas e o seu passado de sofrimento? Briga com seu irmão, com a sua família? Pastor, nunca existiu isso. Você crê nisso? Creio. Você quer que Deus apague da sua memória? Com o milagre de Manassé? Quero. Vai acontecer, viu, Aline? Em nome de Jesus. Espírito de milagres, entra agora, entra agora, entra agora no corpo desta pessoa agora, Espírito de milagres, e produza nojo, produza rejeição, produza até ânsia de vômito ao sentir o cheiro do cigarro, do crack, da maconha, do vício, da bebida alcoólica. Produza nojo, rejeição, ânsia de vômito ao tentar lembrar desse passado de sofrimento, da tragédia, do trauma, da angústia, da tristeza, em nome de Jesus Cristo. Eu tenho memória boa, Aline. Acertei? Acertou. Você disse pra mim, deixa eu ver se eu tô com a memória boa. Você disse pra mim que além de você ser viciada em maconha, não foi isso? Alguém lembra? Maconha, cigarro também? Maconha e cigarro. Você disse que tem um trauma, uma tragédia, que aconteceu algo na sua casa, com a sua família, com o seu irmão. É isso? Não. Você sofre algum trauma, alguma tragédia da sua família? Não. Uma briga, uma confusão? Não. Seu irmão? Não. Não. Nunca aconteceu nada na sua casa? Não, graças a Deus. Com a sua família? Não. Com o seu irmão? Não. Tem nenhum problema, nenhuma tragédia no passado? Tem, não. Tem certeza? Agora, peraí, além disso, você tinha me falado que você também era viciado em maconha e cigarro. Você é viciado? Nunca fumei. Oh? Não. Maconha? Não, nunca fumei maconha. Nem cigarro. Você usou maconha esses dias? Não. Não? Não. Mas você disse que você é fumante de maconha? Não. Fuma cigarro? Não, nunca fumei. Essa bolsa é sua? É. Abre ela pra mim aí. Será que tem alguma coisa aí? Vamos ver. Isso aqui, bolsa de mulher. Vamos ver. Cadê o cigarro? Ó, tem isqueiro. Isqueiro tem. Esse isqueiro é pra quê? Sei. Hã? Não sei, não. Esse isqueiro é de quem? É seu? Não, nem sei o que tá fazendo aqui na minha bolsa. Ah, o isqueiro a pessoa usa pra queimar alguma coisa ou pra fumar? Não. Você quer queimar alguma coisa? Não. Fumar? Não. Não, mas pera aí, você disse, vou colocar aqui, ok? Você disse que você é viciado em cigarro. Você nunca fumou? Maconha também não? Também. Então vamos tirar a prova aqui agora. Sente o cheiro do cigarro. Sente o cheiro. Ah, você gosta? Gosto. Põe um cigarro na boca. Põe um cigarro na boca. Aqui. Aline, olha pra mim. Põe um cigarro na boca. Vamos ver se isso é verdade que você está falando. Pega o cigarro na sua mão aí. Pega. Não fumo. Você falou que fuma. Se você fuma, você vai conseguir pegar. Segura aí, segura o cigarro aí. Só segura, obedece o pastor, segura aí. Tenta colocar aí na boca, tenta colocar. Você não fuma? Não. Pode tentar colocar, tenta colocar. Não consigo, eu não fumo. Você não o quê? Não fumo. Você não consegue? Nunca fumei. Sente o cheiro do cigarro. Cheiro é horrível. Oh, meu Deus do céu. Dá uma glória a Deus aí, igreja. Bate a palma da glória!